Alex Carrollton. I'm all good. Eu uso de output, por exemplo. Olha lá. A nova esquerda. Morreu direito. Canal direito. Morreu esquerdo. E agora ambos. Olha lá. Overwood e força de sintonia de rádio. Gabinete de acrílico. Eu mesmo fabriquei. Cabeamentos, antena. Entrada e toca-discos, foda. Entrada para pré-amplificador ou mixer. Equalizador. Entrada auxiliar 1, entrada auxiliar 2, ambas in-out. Saída para 4 caixas acústicas. Chaveamento 110, 220 volts, chaveamento manual. Local e distant. Local para as rádios mais próximas da sua casa. Distant para as rádios que estão mais distantes da sua casa. Acabamos de testar o tape 2, ou a entrada auxiliar 2. Vamos dar o stop aqui. Olá, eu sou o Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de um receiver da Philips, modelo 749, série Black, alumínio anodizado em Black, ok? 2000s bacanas. De output, um VU de força de sintonia, estéreo, mono, dois tipos de filtro, filtro para graves, filtro para agudos, mute FM, AFC, que dá mais força de sintonias em FM, envelope, que é o fade in, fade out para gravações, ok? A mais B, caixas primeiro par e o segundo par, ou as quatro juntas. Headphones, balance, treble, bass. Existe aqui um volume e aqui o volume mestre, ok? AM, FM, pickup, toca-discos, auxiliar 1 in-out e auxiliar 2 in-out. E aqui é importante tecla load, que carrega os graves. Testamos o tape 2, ou entrada auxiliar 2, ok? Não é porque está escrito tape, que tem que ser conectado exatamente um tape. Você viu lá que eu acabei de desligar o meu CD player, que estava entrando aqui, via cabeamento RCA, no tape 2. Nada mais é que uma entrada auxiliar 2. Vamos testar agora a entrada auxiliar 1. Gabinete de acrílico, eu mesmo fiz, fabriquei esse gabinete de acrílico. Quando encontrei esse receiver, ele já não estava mais com o gabinete. Deveriam ter perdido ou deveria ter apodrecido. Ok, testada a entrada auxiliar 1. Neste caso, eu coloquei aqui esse meu tape deck de rolo, ok? Vou dar o stop. Stop. Vamos agora testar a entrada de picapes e toca-discos. Desabilito aqui o tape 1, ou auxiliar 1. Ó, volume mestre, ok? E aqui o volume 1, no caso. Volume primário.
esquerda. Direito. Ok, testado, entrada fora. Nesse caso, vem dessa picape aqui, ok? Vamos agora testar as sintonias de rádio. Vou deixar aqui na frente para você poder ver. Ouvir o de força de sintonia funcionando. Baixar o volume aqui. FM. Esquerda. Direto. Filtro de graves. Filtro sensível de agudos. FC off. Mute off. Apaga as luzes aqui. Acendeu e vai acendê-la. Ok? Ouro Verdize, Curitiba. Pessoas foram presas hoje. São irmãos. Ok, testados as FMs. Uma força de sintonia muito boa. Sempre o VU vai praticamente no máximo de força de sintonia. Vamos testar as AMs. Voltar para FM, as AMs também estão com uma boa força de sintonia. Ilimitados, tudo isso com 4G. Com isso, finalizo a apresentação deste belo Giant, que é um tamanho já fora dos padrões, um padrão mais avantajado. É um receiver série Giant, né? Categoria Giant, melhor dizendo. Da marca Philips. Modelo 749. 100% funcionando.